famílias e crianças, tudo bem? Hoje eu trouxe uma atividade muito legal, uma atividade de matemática, onde a tia Alessandra vai trabalhar os conceitos pré-numéricos, os conceitos de sequenciação e ordenação. É trabalhar sempre do maior para o menor e do menor para o maior. Tá legal? Então vamos lá? Bom, a primeira atividade que a tia Alessandra vai trabalhar é a questão do maior e do menor. Então, a tia Alessandra pegou 10 canudos e cortou os 10 canudos em tamanhos diferentes. Ok? Então, aqui vocês observam que o tamanho está em ordem, vendo daqui para lá em ordem crescente, ele está crescendo, ó. Foram 10 partes, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qual é o pedacinho menor? É este. Qual é o pedacinho maior? Então, o número 10 é maior do que o número 1. A tia também empilhou. A gente também pode trabalhar com os Legos. Ó. Eu fiz uma pilha. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E aqui a tia Alessandra colocou. 1, 2, 3. Qual é a pilha maior? É essa? Ou é essa? A pilha maior é essa. E essa é a menor, que tem menos quantidade. É maior, que tem maior quantidade. Essa é a atividade de ordenação. Até também a gente está trabalhando a quantificação também junto. Então, são 3 conceitos pré-numéricos que a tia Alessandra vai trabalhar hoje. Estou trabalhando a ordenação, que eu coloquei em ordem crescente e decrescente. E também em quantificação, a quantidade maior e menor. Então, hoje também eu trouxe para a gente trabalhar, brincar com sequência. E trouxe umas tampinhas. Quem não tiver essa quantidade de tampinha, pode fazer até com lápis de cor, de cores iguais, pode trabalhar até com papelzinho, pintando o pedaço do papelzinho de 3 cores, de 4 cores. Então, vamos fazer a atividade, ó. A sequência dada: vermelho, amarelo e verde. Qual? Essa daqui é a sequência. Qual cor que eu vou colocar agora, depois do verde? Vermelha. Eu vou repetir a sequência. Vermelha. Qual depois que vem? Vermelha, amarela e verde. E assim é para continuar formando a sequência. Vocês entenderam? Então, o objetivo dessa atividade é trabalhar os conceitos pré-numéricos. Sequenciação, quantificação e ordenação. São os 3. Então, para essa atividade que a tia deu hoje, falou hoje com vocês, vocês gostaram muito, que eu sei que vocês gostaram, que vocês adoram brincar com Legos, com tampinhas e até com os canudinhos. Nós vamos fazer 2 atividades. Olha, primeira atividade é para trabalhar aqui a sequenciação. É um cocar do índio e vocês vão repetir a sequência. Olha só, ó, vermelho, essa daqui é a sequência. Vermelho, amarelo e azul. Vermelho, amarelo, azul. E assim vocês têm que continuar. Isso é atividade de sequenciação.
só um minutinho. Vocês gostaram da atividade? Muito legal, né? Ó, desenhe dois peixes no aquário menor e três peixes no aquário maior. Agora responda as questões. Quantos peixes tem no aquário maior? Aí vocês vão colocar o numeral aqui. Quantos peixes há no aquário menor? E quantos peixes há nos dois aquários? Aí vocês vão juntar os dois aquários para fazer a soma, para colocar o numeral aqui. Tá bom? E o livro que tem essa atividade é Explorar para a Casa 1, página 111, e voltando, e página 95. Página 95 e 111. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Tchau, tchau!